Olha, linha 936, chegando aqui na região central de Santos, aqui na Avenida São Francisco, onde estamos hoje fazendo a movimentação. Sejam bem-vindos a todos inscritos e não inscritos. Linha 933. Especial da Piracicabana. Linha 118 e atrás a linha 42, Municipal de Santos. Olha a linha 20, o ônibus elétrico. E atrás a linha 904, vindo da Praia Grande. Linha 10, Municipal. E a linha 948 e 931. Cento e noventa e quatro, Municipal. Prefixo 4257 e o especial da Piracicabana. Vindo do Rádio Clube Zona Noroeste. E olha a linha 155. E atrás do 931. Linha 932. E olha a linha 5. Municipal 193 e a linha 939, 941, linha 191, Municipal, e a linha 6, vindo lá do Jockey Club em São Vicente. Mais um especial da Piracicabana, aqui, passando aqui na Avenida São Francisco. Linha 118, 191 e atrás a linha 4, Municipal de Santos. E a linha 154, prefixo 4225. É isso aí, galera. Um abraço, até o próximo vídeo. Se inscreva, deixa o like. Valeu demais.